Deus está vendo as suas lutas, irmãs, para trazer um conteúdo de qualidade todo domingo aqui para esse canal. Obrigada. Você quer mais um vídeo? Então toma, bebê. Eu tenho certeza que se você chegou até aqui procurando alguma coisa sobre Sergipe, meu amor, você está no canal certo. Obrigada e com licença. Até porque no vídeo de hoje eu vou deixar 3 dicas maravilhosas de 3 roteiros que você pode fazer quando você chegar nessas terras perfeitas. Porque sergipano é vida, sergipano é alegria, sergipano é humor. Então eu vou deixar tudo muito bem organizado. E é claro, caneta e papel na mão, porque eu quero você comigo em outros vídeos, tá ok? Vamos nessa? E se você gosta desse tipo de vídeo, já deixa seu curtir, comenta pra mim e, é claro, compartilha com seus amigos, porque eu quero todo mundo aqui comigo, tá? E a primeira dica, na verdade, vem lá, querida, vem lá não, vem daqui, onde eu estou agora, do sul do estado de Sergipe, mais especificamente dessa terra maravilhosa na qual eu me encontro, que é a Estância, esse atrativo natural que se você vier a Sergipe, você não pode deixar de conhecer nunca, meu anjo. Eu estou falando de onde? Da Praia do Saco, esse atrativo maravilhoso que fica localizado no sul do estado de Sergipe, aqui no meu município, nas minhas terras, em Estância, uma praia maravilhosa para você conhecer, com uma estrutura muito legal, com várias opções de passeios opcionais, né? Passeio de bug, passeio de lancha, vários locais também legais que você pode conhecer em torno da região, e é esse atrativo que você não pode deixar de conhecer se vier para Sergipe. E as dicas não param, viu, meu amor? É tanto que a gente vai agora lá pra capital de Sergipe, em Aracaju, que eu quero muito que você conheça um atrativo chamado... Eita, a moto vai passar agora, peraí. Espera ela passar, né? Porque aqui as gravações são assim. Quero muito que você conheça um local chamado Croa do Goré. Sim, meu amor, tô falando do banco de areia mais famoso de Sergipe. Você não pode deixar de conhecer. É um banco de areia que fica localizado naquela região, já da zona de expansão de Aracaju, com divisa de um município da região sul de Sergipe, que é Itaporanga da Ajuda. Fica ali, meu amor. Na região do Vazabarris, obrigado em licença, todo debochado, maravilhoso e perfeito. Uma paisagem maravilhosa. Tem um bar flutuante lá que dá suporte para vocês com alimentação e bebida. Algumas atividades opcionais. Um banco de areia que surge quando a maré baixa. É uma coisa de louco, é impressionante. E é um dos atrativos mais famosos no estado de Sergipe. Você precisa conhecer, sim. Obrigada. Último local, mas não menos importante, dessas terras maravilhosas, chamado... Tá. Eita! Isso, bote mais! Tá pouco, bote mais alto! Aumente mais o volume, tá baixo! É doido, rapaz! Pra vocês verem o desafio que é gravar conteúdo de qualidade neste canal! Meu amigo, não é brincadeira, não! Mas Deus está vendo as tuas lutas, irmã. Deus está vendo as tuas lutas e ela vai honrar as tuas lutas, pai. Amém? Pauleira. Amém. Oi, meu amor. Era porque não estava falando, ela deixou, entendeu? Ah, entendi. Não, tudo bem, eu tô calma. Tá, beijos. E a nossa última indicação, mas não menos importante, meu amor, vem de lá de cima, do sertão sergipano. E eu estou falando dele, do queridinho de Sergipe, que eu tenho certeza que você já ouviu falar desse lugar, por essas bandas. Eu estou falando dos Cânions de Xingó, meu amor. Sim, o carro-chefe da casa, esse atrativo maravilhoso que é conhecido internacionalmente. Obrigado e com licença. Os Cânions de Xingó fica localizado lá no município de Candeia de São Francisco, já é sertão de Sergipe. E lá nós temos um passeio de catamarã, que é realizado na parte represada da usina hidrelétrica de Xingó, e é um passeio que vale a pena você conhecer, meu amor. Que lugar é aquele? É perfeito, tá? Eu aconselho muito e vou deixar, claro, aquelas imagens maravilhosas aí pra vocês verem.
três tópicos que é pra deixar você com água na boca, pra que de fato você inclua Sergipe na sua próxima viagem, tá? Porque eu sou dessas. Sou malvada. Sim, eu sou dessas. Mas enfim, me conta aí nos comentários se vocês gostaram das indicações, tá? Qualquer coisa também, quando vier a Sergipe e quiser me procurar, meu amor, estou por aqui. Aliás, pra você que não sabe, eu sou guia de turismo e posso receber você em Sergipe pra mostrar não somente esses três locais que eu disse aqui no nosso vídeo, mas outros atrativos maravilhosos que essa terra linda, perfeita, tem pra oferecer, tá? Se inscreva no canal, ative o sininho, curta, comente, compartilhe, faça o que você quiser, minha filha. Faça tudo que tem direito aqui nesse negócio. Eu quero tudo, obrigada. Enfim, e é claro, espero você em um próximo vídeo. Tchau, tchau.